Minasan, konnichiwa, Bichi-chan desu. Yoroshiku, né? Chegou no mercado a nova água tônica da Antártica, sabor 3 limões. Mais detalhes logo após a vinheta. Saredewa Statopia! Água tônica Antártica, 3 limões, 269 ml, preço R$ 2,85. Água tônica Antártica, sabor 2 limões siciliano, Tahiti e galego, na versão com menos calorias. Água tônica Antártica, 3 limões, lata 269 ml, água tônica, sabor limão, elaborada a partir de água gaseificada e extrato vegetal de quinino. Água tônica, sabor complexo, intenso e refrescante de limão. O quinino é extraído da casca de uma planta denominada xixona ou quina, conhecida por suas qualidades medicinais, como auxiliar no processo digestivo. E vamos à degustação. Itadakimasu. Água tônica. 3 limões. Vamos degustá-lo. Sim, realmente tem sabor de 3 limões. Siciliano, Tahiti e galego. Experimentem. Kanpai! Servida! Iki! Oishi! Gostou do vídeo? Deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho para ser notificado e deixe seus comentários. Sore de wa chan!